Estou a abrir para mim lá na Expo do navio lá. Atualizar para a gente. Porque ontem a Mar estava lá pegando os detalhes por causa do projeto. Né? Esse navio vai servir para substituir o aeronjão no futuro. Poderia estimar para a gente quanto tempo, mais ou menos, aonde vai ser construído? Bom, nós estamos nesse momento demorando para utilizar o sistema, o sistema maior, para identificar exatamente qual é o projeto que melhor se encaixa nas nossas posições, na nossa missão. Isso é um tema delicado, seja um pouco mais de tempo, que é o planejamento do projeto, a elaboração do projeto básico. Precisando de uma aeronave. Esse é o tema, a gente está no âmbito da setor do material. Eu posso dizer que as negociações são intensas, envolvem as três coisas. Reposicionamento de tipo de aeronave por um tipo. Atende a marinha, atende ao exército, se isso serve. Então, o fato é que a negociação está em curso. Envolve também a manutenção da nossa capacidade de inteiro do Brasil. Dentro de um parâmetro de desigualdade justo, que seja compatível com as demandas, seja compatível com o nosso setor. Essa é a oportunidade. O que é bonito nessa oportunidade, que tem importância, por exemplo, é a coordenação dos três pontos. Os trabalhos são bem complexos, porque são condições diferentes, em especificidade desse assunto, mas o trabalho vem sendo produzido com a coordenação principal. Seria interessante, na sua opinião, que essas novas aeronaves, caso sejam os espilos, eles venham a mobiliar o HI, e aí todas as três forças teriam o mesmo tipo de aeronave de construção, que hoje o Exército e a FAB usam o espilo, a Marinha não, a Marinha ainda usa o Bell. Isso é um tema que você está falando, tem vantagens e vantagens, tem uma maneira mais legal, não posso antecipar essa chuva. Para o adelantado no nível de decisão para esse momento. Porque às vezes uma análise assim crucial é vantagem disso, tem detalhes importantes de manutenção que precisam ser tratados à medida que você geraria melhor para uma matemática. Uma última pergunta: quais são os nossos esforços atuais, os nossos projetos para a Cidade e a Rio? Poderia chegar e perguntar sobre a fragata frente que o presidente italiano ofereceu ao nosso presidente Bolsonaro,
lá, o time da Voz, por exemplo. Mas eu queria fazer diferente. Eu queria me perguntar qual a perspectiva que agora o pessoal assumindo o comando da Marinha e sabendo do elevado adiantado do estado de obsolescência dos nossos próprios hoje. A Tamandaré ainda vai demorar, a corrente da Tamandaré ainda vai demorar a se tornar realidade até a assinatura de contrato e tal. Qual é a perspectiva que o senhor tem hoje, que o senhor vislumbra hoje para manter, né, as nossas escolas? Nós vamos otimizar ao máximo os pagados existentes. De forma a dar tempo para esse Tamandaré se tornar. Essa função que eu oferecidos para marinhas amigas. É, dentro desses, evidentemente, um navio tanque com casco duplo da classe 8, que é uma deficiência, vamos dizer assim, nós temos um navio tanque, o casco, mas ele é casco simples, ele não é casco duplo. E a gente sabe que toda aquela legislação internacional, ou seja, nosso navio não poderia ir para determinados portos para ele não ter o casco duplo. Caso venha a ser oferecido, nós teríamos condições de adquirir um navio desse? Esse navio não está na prioridade. Obrigado, tá? Pela sua atenção. Você quer falar alguma coisa? Queria fazer alguma coisa.